ter até mesmo uma troca melhor. Muitos ali trovões. Colosso pro Náutico. Belo flash, hein, X-Pack? Tá aí Nossa. Mostrando por que você tem que aposentar, né? Colosso pro Nautilus, Colosso pro Recarim, Colosso também pro Ron OP. E o X-Pack está sem flash, pode digitar no chat aí. Flash X-Pack.